Bom dia a todos, bom dia senhores e senhoras, Leonardo Regula falando diretamente aqui do Se Liga Empresário, da nossa querida TV Ondas Play, que estamos transmitindo para mais de 196 países, Brasil todo. É só você acessar tvondasplay.com.br/onde assistir, você vai ver todos os canais que você pode estar assistindo diretamente da sua Smart TV, do seu celular, do seu computador, para todo o Brasil e mais 196 países. Estamos aqui ao vivo para todos, diretamente aqui da cidade de Maricá, essa belíssima cidade, que vem aí fazendo um festival gastronômico de inverno maravilhoso. Começou dia 1º, agora sexta-feira, e vai até o dia 30 de julho. Você que está aí assistindo o nosso programa ao vivo e está buscando um local para comer aquele delicioso fondue, aquelas receitas maravilhosas, o tema desse festival gastronômico é pimenta rosa. Então tem que mandar um abraço aqui para o nosso amigo Marcelo Perrone, da Rota Gastronômica, que está fazendo essa organização, está muito bacana. Inclusive você pode acessar, está aí na mão, William, o nosso Instagram da Rota Gastronômica. Inclusive quero mandar um bom dia e agradecer, como sempre, o nosso comandante William aqui, que faz tudo acontecer ao vivo aqui para você. Já já a gente vai falar sobre esse cara aqui também, pessoal. Já já a gente vai falar sobre o nosso amigo Paulo, mas está aí na sua tela o Rota Gastronômica, e aí você tem ali a informação do dia 1º ao 30 de julho, esse festival de inverno gastronômico aqui na cidade de Maricá, que você não pode perder. O friozinho gostoso que está acontecendo aqui, você tem deliciosas receitas quentinhas para você passear, turistar aqui em Maricá e saborear todos esses pratos com o tema pimenta rosa. William, muito obrigado aí, meu amigo. Bom dia para você. Vou dar um abraço aqui para o nosso querido amigo Paulo Nascimento. Paulo, muito bom dia, muito obrigado pela presença aqui. Vamos falar já já sobre os seus empreendimentos, mas por favor, dê um bom dia a todos que nos assistem. Bom dia a todos, bom dia Leonardo, bom dia William. Meu nome é Paulo Nascimento, sou contador, CEO da Exata Contábil e sócio da Concenter BPO, nosso novo empreendimento para trazer bastante serviço consultivo para os empreendedores, e é sobre o que nós vamos falar aqui hoje, dicas sobre como ter uma gestão financeira eficiente em sua empresa, no seu negócio. Pessoal, o Paulo já é um cara assim, amigo, né? A gente já está aí há tanto tempo junto, ele participa dos nossos eventos, tanto dos cafés empresariais, como as rodadas de negócio, as feiras que a gente faz, a Rio Business Show, que vamos falar sobre ela aqui, que ele participou e palestrou muito bem lá no palco. Mas ele é um amigo de longa data, então a gente tem até intimidade para falar de algumas coisas. Estávamos conversando ali fora sobre algumas situações que eu perguntei para ele, como uma consultoria que ele estava dando ali para a gente. E ele fala muito para a gente o seguinte: Leonardo, a contabilidade é o médico do empresário. É isso, Paulo? Exatamente. A gente entende, dentro de uma analogia, como toda pessoa física precisa de um médico para tratar da sua saúde, todo CNPJ, toda pessoa jurídica precisa de um contador para tratar dessa sua saúde financeira. E por isso que nós nos... A contabilidade é a ciência da riqueza, correto? Então nós somos cientistas da riqueza, médicos das empresas, para ajudar através... Porque nós temos todos os números, todas as informações da empresa. Não existe possibilidade de ter um diagnóstico errado, porque os números não mentem. Os números não mentem. Olha que frase forte, pessoal. Paulo, o que, que vem a ser hoje essa parte de BPO financeiro que você está aí com a Concenter? Explica para a gente. O BPO financeiro é uma atividade muito praticada nos Estados Unidos. É uma cultura que vem dos Estados Unidos. Já está aqui no Brasil desde 2010, 2011, mas ainda é pouco praticada por profissionais. Existem grandes empresas que prestam serviço de BPO financeiro para grandes indústrias. E os contadores assumiram a responsabilidade de entregar esse serviço para pequenas empresas e médio porte. O que significa BPO financeiro? Business Process Outsourcing. Ou seja, nada mais do que terceirização de um serviço fora do seu negócio. Correto? Tendo uma percepção, né, sendo contador, entendendo sobre as dores, através de uma pesquisa, o Sebrae, ele indica que 17% das empresas hoje não conseguem sobreviver durante 5 anos. E a maioria dos casos, as empresas morrem, elas quebram. De fato, elas morrem no caixa, por falta de gestão financeira, falta de conhecimento dos seus números. E acaba trazendo uma frustração, porque o negócio não realmente não vai para frente.
Eu, juntamente, recebi um convite da Concenter BPO, né? São três sócios de grandes escritórios no Rio de Janeiro, a Valorização Assessoria Contábil, na qual eu já fui sócio, a Exata Contábil, que eu sou sócio, e a Exatas também. Nós nos juntamos e criamos a Concenter BPO. Na verdade, a Concenter BPO ela já existe através da Exatas. A sócia é a Simone Mendonça. A Simone ela é coordenadora do BPO financeiro dentro do CRC. Ela tem um know-how gigantesco. E estamos unindo forças para trazer um serviço fora dos nossos negócios contábeis para entregar com muito, muito, muito mais eficiência e consultoria. Trouxemos um diretor de operação, que é um grande amigo, Rodrigo Torres, que era diretor da operação da TIM, já trabalhou em projetos da Oi com relação a esse tipo de serviço de terceirização financeira. E temos bastante produto para entregar na ajuda para que os negócios tenham mais prosperidade, mais lucratividade, através de um serviço personalizado. Uma análise personalizada, empresa por empresa. Cada dor, temos um remédio. Cada dor, uma análise. Cada análise, uma solução. Excelente. Bom, você que está vendo aí, pessoal, olha que bacana. Se preocupe com a saúde financeira da sua empresa, porque, segundo estatísticas do Sebrae, 17% padecem antes ou depois de 5 anos, Paulo? Antes dos 5 anos. Antes dos 5 anos. Olha que triste isso, pessoal. Então, fique atento, busque aí profissionais qualificados como o Paulo e essa parte de todos esses sócios, né? A gente vai deixar mais ao final todos os contatos dele aí para você poder realmente se inteirar sobre isso e fazer com que a saúde financeira da sua empresa caminhe como você deseja ou que você desejou desde lá do início, quando a gente imagina que vamos criar uma empresa, vamos ter lucro, né? Então, que faça isso aí para que você realmente tenha todo esse lucro aí, pessoal. Paulo, vou dar uma pausa aqui, pedir para o nosso comandante ali, ô William, coloca aquelas três fotos, por favor, do evento que está tendo também aqui em Maricá, chamado Itaucaia Vale, que é um local maravilhoso, de serra, de friozinho gostoso, um local belíssimo. Você que não conhece ainda, precisa conhecer Itaucaia Vale. Ali tem restaurantes maravilhosos, tem espaços para você fazer trilha, tem espaços para você ir para pousada e dormir lá. Então nós estamos aí, esse espaço aí é o espaço da Casa Darwin, que ontem estava tendo uma voz e violão maravilhosa. Inclusive, a nossa amiga da Adega Forleta estava lá. E nós temos aqui o contato dela. 21 99095 2153. Tem vinhos importados maravilhosos. Ela estava ontem degustando. Esse aí é o espaço lá no Rancho do Peixe. E diversas... Deixa um pouquinho aí, William. Diversos expositores estavam lá com a nossa amiga Ângela, da Natureza Arte. Parabéns, Ângela. E todas essas pessoas aqui, a gente faz questão, são empreendedores. Nós temos aqui um doce de amor com a Rosiane, 98266-4495. Nós temos aqui a Lulu Modas com o telefone 219-8465-9189. Nós temos aqui o Bordadinhos e Cia, que é o Instagram, 99382-7965. Nós temos aqui a Laceria Rosa, com o telefone 219-7003-7050. Nós temos aqui a Farofa Caseira, que estava lá também, 219-9067-3886. Nós temos aqui São de Mel, olha que bacana, 219-9903-7565. Café de Vó, né? café caramelo, com o DDD 27 99649-5848. E por último aqui, o Danis Delícias de Minas, 21 96415-9325, que inclusive é a segunda vez que eu compro com ele, um licor de milho excelente. Então, pessoal, por que fiz questão? Porque são pessoas empreendedoras, tem tudo a ver com o Se Liga Empresário, e eles precisam dessa ajuda, precisam dessa força, assim como em vários outros locais do Itaucaia Vale estava tendo. Inclusive, teve um das plays, estava lá cobrindo o evento através do nosso CEO Odilon,
e também o cinegrafista Magno, é isso? Então eles estavam lá cobrindo o evento. E é um evento que a prefeitura vem fazendo através do nosso amigo Matrilhas, o Alberto Matrilhas, divulgando toda aquela arte, aquela parte ali da cidade, assim como eles fazem também no Espraiado e em vários outros locais, brilhantemente a prefeitura incentivando aí todo o turismo aqui na nossa cidade, Paulo. Cidade que o Paulo também, pelo jeito, conhece bastante, como me disse ali nos bastidores, o pai dele tem uma casa em Itaipuaçu, que hoje está sendo uma das regiões, como disse o nosso secretário José Alexandre na última Maricá Business, a menina dos olhos aqui da cidade de Maricá, com expansão, com comércio, com empresas, e provavelmente estaremos fazendo um grande evento lá em Itaipuaçu. Bom, pessoal, voltando aqui com o Paulo, da Exata Contábil e agora do BPO Financeiro. Paulo, a Exata nasceu há quantos anos, Paulo? A Exata tem 7 anos. 7 anos, né? 7 anos, nós nascemos no dia 27 de fevereiro de 2017. Números, ele falou de números. Olha, o cara tem de números na cabeça mesmo, pessoal. E aí, de lá para cá, Paulo, eu vejo que você vem fazendo um movimento muito forte de mostrar realmente, não só a contabilidade, mas mostrar o seu know-how também de passar informação tão boa, de qualidade, para ensinar as pessoas. Essa parte que você vem fazendo tanto nas palestras, na Rio Business, em vários outros eventos, mas também no Instagram, que você vem fazendo com o contador construtor, não é isso mesmo? Fala um pouquinho sobre isso, Paulo, pra gente. Então, eu sou da área contábil, né, há mais de 15 anos, né, empreendendo desde 2015, quando montamos, né, abrimos a valorização junto com o sócio Gustavo Oliva, que também é meu sócio na Concentre. Em 2017 eu saí, recebi uma proposta familiar do meu pai para montar um negócio familiar, ele já tinha essa vontade, e resolvi caminhar, né, sem meus antigos sócios. E eu vinha da área da construção civil, trabalhava numa empresa de consultoria que prestava consultoria para grandes construtoras, e eu percebia uma dor do outro lado, né, sobre gestão, tanto tributária quanto financeira, dos pequenos construtores e empreiteiros, e resolvi trabalhar nessa frente. Tinha muita oportunidade de negócio, só que eu fui meio que numa contramão, né, do empreendedorismo, porque a construção civil estava em declínio a partir de 2012, 2015, foi ali que começou a ladeira abaixo. E até hoje não se restabilizou, né? A gente entende que a construção civil é uma atividade que o país em alta, se não a principal atividade do país que gera rentabilidade e lucratividade para os negócios. E eu não parei de bater nessa tecla, de me posicionar na internet como consultor da construção civil. Como contador, sempre falei de gestão financeira, porque você se posicionar para fazer, eu faço contabilidade, eu apuro imposto e faço sua DRE, todo mundo faz isso, você tem que ter um diferencial. Você precisa realmente demonstrar para o cliente que você vai agregar algo nele, porque senão na família dele deve ter algum contador, na rua dele deve ter algum contador, no grupo de futebol dele deve ter um contador, na igreja dele, enfim. Você tem que agregar valor e somente apurar imposto, gerar folha de pagamento, balancete DRE. Isso não faz parte da contabilidade. Isso quer dizer, isso é isso é o início da contabilidade. Muitos contadores, quando encerram o mês, entrega todas as obrigações acessórias, que a gente chama de atividade commodity, ele encerra por aí e manda um boleto para o cliente. Uma atividade dessa, o cliente daqui a um tempo ele não vai ter mais utilidade. Se chegar alguém cobrando R$100 a menos lá, ele vai trocar de contabilidade. Entendeu? Então, pensando nessa forma e vendo empresas morrerem todos os dias por falta de gestão, a gente tenta entregar um serviço muito mais consultivo. E agora, eu sempre entreguei, como você disse, sempre falei sobre gestão financeira, sempre dei dicas, sempre ajudei. Na pandemia, por exemplo, eu entreguei consultoria financeira gratuitamente para clientes meus e para quem não eram meus clientes, entregando uma projeção financeira até o final do ano para saber que a gente não sabia. Até então eram 15 dias, demoraram 3 anos, né? A gente não sabia se tinha caixa para funcionar. Tinha empresa que não tinha caixa para passar 20 dias sem receita. Isso é preocupante. O empresário ele precisa. Existe um indicador financeiro chamado Open Doors, que se chama Portas Abertas. Por quanto tempo eu consigo manter a minha empresa se eu não faturar R$1? Para isso você faz uma projeção e reserva determinado percentual de dinheiro para que você, eu preciso estar aberto 6 meses para eu poder me reestruturar e começar a faturar novamente se eu perder tudo, entendeu? E é através disso, cara, a gente dá dicas demais. Uma das dicas mais constantes são os empresários que utilizam o dinheiro da pessoa física
na conta da pessoa jurídica e vice-versa. Os empresários pagam contas pessoais na conta da pessoa jurídica. Eles pagam conta da pessoa jurídica na conta pessoal. Fica uma bagunça, você não consegue ter uma gestão da sua despesa financeira pessoal e da despesa financeira da sua empresa. São duas pessoas diferentes. Você tem que separar os bolsos, tem que ter um banco para jurídica, um banco para pessoa física. E estabelecer um salário. O empresário é, se é o dinheiro da empresa, já ouvi muito isso. O dinheiro da minha empresa, o dinheiro é meu. Não, não é seu. Você é mais uma peça da empresa. Um CNPJ ele tem vida própria, mas ele precisa de pessoas para gerir. Obviamente, você é o dono da sua empresa, mas você precisa receber um salário, que chamam de prolabore, e no final do exercício, se houver, distribuir lucros. Se não houver, não vai distribuir lucros. Você precisa pagar as suas contas, entendeu? E isso você só consegue entender através de um planejamento de fluxo de caixa. Realmente, é saber quanto que entra cada centavo de real, quanto que sai de cada centavo de real e ter uma visão ampla do seu negócio financeiramente, projeções, uma régua de pagamento, régua de receita, régua de inadimplência. Você precisa entender muito sobre isso. Às vezes o empresário acha que o monstro do negócio é o imposto. Não, se você projetar, tiver uma boa precificação e incluir os impostos, você vai conseguir pagar seus impostos e ter uma lucratividade. Porque precificação é um dos maiores monstros do negócio. Seja ele serviço, seja o comércio. Porque o empresário hoje ele pensa que é o custo de aquisição, mas a margem de lucro que ele pensa que é rentável para o negócio dele. E não é assim, tem outros custos que envolvem inclusive impostos. Os impostos têm que ser considerados. Custo de aquisição, frete, entrega, embalagem, internet, luz, telefone, pessoas. Se você não tiver clareza sobre isso, você não consegue entender o seu negócio. É por isso que o Sebrae traz esse estudo, entendeu? E você tem que controlar e ter relatórios. Não dá para tomar decisão, Leonardo, por achismo, né? Eu acho que meu negócio está dando lucro, eu vou investir aqui. Não, você tem que tomar decisões com base nos números. Como eu falei no início, os números não mentem. A pessoa, por muita experiência, ela acaba achando que entende daquele negócio. Vai sobreviver um, dois. Pode ter empresário. Não, eu nunca fiz isso, meu negócio tem há 10 anos. Só que será que a lucratividade que você tem hoje não poderia ser o triplo do que você tem? Se você tivesse um controle, tivesse uma gestão. Tá entendendo? É muito interessante, cara. E faz todo sentido. Quando uma empresa vira a chave, começa a olhar para o seu negócio, não é só, o financeiro é um dos pilares, existem outros pilares, né? Mas começa a olhar para o seu negócio de uma forma profissional com relação à gestão, ela começa a ter lucratividade, começa a ter outros resultados. É muito visível, é incrível, cara. A gente faz bastante trabalho lá com empresas que chegam com o financeiro todo desorganizado e começam a ter resultados que são sensacionais. E um prazo, mais ou menos, para isso acontecer, em média? Então, dependendo da bagunça que esteja. Depende muito da bagunça, né? da situação como esteja. A gente otimiza um ano, 12 meses. Ah, Paulo, mas será que, pô, você pega um mês, dois, três meses, já não tem ali um panorama? Tem, a gente consegue entregar. No terceiro mês a gente já faz uma reunião. Ó, nós ajustamos aqui, vamos projetar isso aqui. Só que a gente precisa de mais tempo, porque, por exemplo, se eu for fazer uma análise de uma papelaria, se eu chegar em outubro, eu falar outubro, novembro, dezembro, janeiro, ela está voando. Porque tem o volta às aulas, é o pico de faturamento dela. Agora, se eu chegar ali em agosto, que não tem tanta necessidade de, não tem tanto fluxo, a gente vai dizer que o negócio dela está ruim. Entendeu? Então a gente precisa, tem empresas que têm determinada época do ano que tem um fluxo maior de faturamento, entendeu? O nosso negócio mesmo, o escritório de contabilidade, o maior fluxo de faturamento é na época das declarações, né, do imposto de renda, e na época do final do ano, porque nós temos a cobrança extraordinária, que se chamou de 13º, né, não é 13º, é um serviço extra para o encerramento fiscal. Se a gente olhar para o nosso caixa, na época do imposto de renda, a gente está, fomos fora da curva, mas não, porque é uma época pontual do ano que te traz um pouco mais de caixa. Então você não pode se basear por aquilo e tomar decisão naquilo. Você tem que ter uma visão macro. Acho que o período legal de você começar a ter resultado e aplicar um serviço efetivamente é de um ano. Entendeu? Muito bom, pessoal. Olha que informação bacana. Porque realmente o que o Paulo falou faz todo sentido. Diversas modalidades de negócios são sazonais, né? Eles têm pico. E aí, para você ter um mapa completo do ciclo, no mínimo um ano para você poder entender aquele período
completo fiscal ali de um ano, e aí você vê toda a parte que sobe, que desce, aonde que sobe, aonde que desce, qual o período maior. Muito bom falar sobre isso, Paulo. O pessoal, tenho certeza que está gostando bastante. E hoje você falando à frente de uma holding, né, praticamente de empresas novas aí. O que, que você projeta para o futuro aí com a BPO Concenter, Paulo? Cara, eu entendo que cada vez mais o mercado vai passar a olhar o BPO financeiro como uma necessidade. Igual hoje nós temos com a contabilidade, o escritório de contabilidade presta serviços, Leonardo, que eram, na verdade, de responsabilidade da empresa. A folha de pagamento não é uma atividade contábil, a apuração de impostos não é uma atividade contábil. Atividade contábil são, sim, os registros contábeis, lançamentos, balancete, DRS. E o escritório de contabilidade, nos anos de 1980 para cá, começaram a terceirizar o fiscal. É um BPO. Terceirizar a folha de pagamento é um BPO. Tem escritório que emite nota fiscal do cliente. É um BPO. Entendeu? Toda terceirização que tira a operação de dentro do seu escritório é um BPO, seja financeiro, seja de pessoas. Por exemplo, benefícios, vale transporte, vale refeição, vale alimentação. Isso é uma responsabilidade da empresa. Mas tem escritórios que tomam como responsabilidade e colocam no seu contrato. É um BPO de benefícios, entendeu? Então, o BPO financeiro, ele está se caminhando a largos passos para que isso venha a acontecer, para que o empresário entenda, né, mediante a todos esses estudos que o Sebrae vem trazendo. O Sebrae entrega curso de financeiro. Inclusive, nós estamos na régua de programação deles para a gente aplicar cursos, para a gente tirar dúvidas financeiras, dar plantão dentro do Sebrae. A gente tem uma parceria com o Sebrae para isso, entendeu? Agora, vamos fazer só uma analogia, como até falei lá no evento, e é um gatilho bacana. Ah, mas para eu terceirizar um setor financeiro, pagar uma empresa, eu contrato alguém para fazer meu financeiro. Né? Você pode contratar ou você mesmo fazer. Só que você, por exemplo, você é um construtor, você trabalha no restaurante, você tem habilidades, você tem experiência no seu negócio. Você precisa se dedicar ao seu core business. Porque se você não se dedica a trazer mais clientes, a reter os seus clientes, a entregar tudo que você vendeu, você também não tem lucratividade se você vai se dedicar somente ao financeiro. Ah, eu posso ter um sócio que faça o financeiro, sim. Ou então posso contratar. Só que a precificação, você tem um financeiro hoje que te entrega um resultado rentável, hoje um gestor financeiro não custa menos de 15 mil reais. Para que você tenha um resultado ali com análise, direcionamento, tomada de decisões. Esse gestor financeiro não faz lançamento, ele não analisa, ele vai precisar de um analista para poder entregar esses insumos para que ele tome as decisões junto com você. E esse analista não faz lançamentos, ele precisa de um assessor, né, de um assistente ou de um estagiário. Hoje um assistente com todos os encargos, todas as provisões trabalhistas, não custa menos de R$4.800. E não vai te entregar o resultado que você espera. Tá? Ele vai fazer lançamento de contas a pagar, contas a receber, vai dar baixa nos pagamentos e só. O assistente, ou você para treinar ele, ou você investe em treinamentos para ele. O que você, de fato, está colocando mais dinheiro no seu negócio. Você terceirizando o negócio, essa função, por exemplo, a Concenter BPO, nós temos um time, como eu já falei aqui, de dois profissionais, né? Esse é o time da diretoria, mas nós temos um time qualificado para uma entrega desse pacote, um gestor, um analista, um assistente, um estagiário. Se você contratar isso na sua empresa, você vai pagar em torno de uns 25 a 30 mil reais. E nosso serviço não sai esse valor, obviamente, que não, porque a gente escala em outros negócios. E o interessante é que nossa intenção não é escalar, ter 200, 300 empresas com um pacote commodity, porque senão isso vai trazer a noção de que um contador pode fazer, porque entrega todo mês a mesma coisa, um relatório de quantos a pagar, um relatório de quantos a receber, quanto que eu devo, quanto que eu paguei. A intenção não é essa. A intenção é você ter uma análise clínica em cada cliente, direcionar aquela equipe, aquele analista, aquele gestor e criar soluções para que o fluxo de caixa dele melhore e traga rentabilidade. A gente quer trabalhar com um braço direito do empresário para que ele tome decisões assertivas pautadas em números. Entendeu? Então, Leonardo. Então aí, você está me falando que além de tudo isso, ainda gera uma bela de uma economia para as empresas também. Isso é muito importante passar, né? Sim, sim. Porque a intenção não é só terceirizar um funcionário que você teria um custo maior. Não. A intenção é terceirizar uma empresa que vai agregar valor ao teu negócio. E você, ó, eu tenho cliente. Eu tenho cliente que
sem dúvida nenhuma, ele diz para mim assim, eu acho que eu pago uns 70 mil reais de muitos juros de boleto no banco. Por quê? Porque não tem régua de pagamento. Paga o boleto quando cai o dinheiro. Por quê? Não tem régua de recebimento. Se a sua régua de recebimento está aliada, por exemplo, com o D+2 da sua régua de pagamento, você nunca vai ter esse custo. Ele acha que foi 70, Léo, mas a gente entrou, deu quase 90. Nossa. 90 mil a menos no caixa de qualquer empreendedor que faz diferença? Pô, 90 mil só de juros. Só de juros muda por pagamento de boleto sem atraso. Porque não tem um planejamento. Enfim, é esses gargalos. Muitas empresas não sabem e não administram a sua taxa de administração do cartão de crédito. Cara, o sistema deles é falho, não fazem de maldade, é falho. A gente pega furo, pega gargalo sempre. A gente empresa com um furo de quase de um ano, dois anos, de quase 5 mil, 6 mil reais só de taxa de administração. Entendeu? É através disso. Como que a gente descobre isso? Através de análise, análise personalizada. Uma análise de um negócio de mercado, um comércio, não é igual uma análise de uma construtora. Como você falou, a construtora tem muita sazonalidade. Construtora trabalha com diversos projetos. Eles precisam ter um controle por cento de custos. Saber quanto que obra tal entrou e está trazendo rentabilidade ou não. Porque tem muito construtor que pega um caixa só e administra todas as obras. No final das contas, ele teve lucratividade em uma, mas um furo na outra. E um prejuízo na outra. Então ele não sabe, ele não vai entender sobre isso. Quando você separa e tem uma visão ampla, você sabe qual o negócio que deu. E aí você não vai praticar mais daquela forma, através de dashboards, indicadores financeiros que fazem diferença. Não é só entrada, saída e resultado. Não é. O financeiro não é isso. Então vai pegando essas dicas aí, pessoal, porque isso aí pode ajudar muito a sua empresa, o seu negócio, caminhar com solidez e com lucratividade, que é o que todos nós esperamos. Paulo, diz para mim, além de tudo isso, né, a gente te acompanha, a gente é parceiro, não sei se você sabe, mas aqui em Maricá, a escola de samba de Maricá subiu para o primeiro grupo, né? Subiu. E como é que está lá a sua escola, como é que está aí? O Paulo é um sambista nato, pessoal, também. Vamos dar aquela relaxada, porque é só falar de números, a cabeça da pessoa é fumaça, né? Mas fala sobre um pouquinho sobre isso, essa paixão. É, rapaz, além de... Eu tenho algumas paixões, né? A minha esposa até fala, pô, onde que eu entro nesse lugar aí? Porque eu sou apaixonado pela contabilidade, cara. Eu sou apaixonado por empreendedorismo, por vendas, pelo financeiro. Sou apaixonado muito por isso. Eu, de fato, assim, as pessoas falam, não existe isso, você trabalha porque gosta. Não, eu trabalho porque eu gosto, cara. Lógico, todo mundo pensa na rentabilidade, todo mundo pensa no financeiro, mas eu gosto do que eu faço. E isso me faz muito melhor, né? Sim. E algumas paixões, né? Vou falar também. Eu sou apaixonado pelo meu Botafogo também. Está aí, tá aí, liderando ótima fase, liderando o campeonato. E uma das paixões, cara, isso já vem de sangue, vem de berço, é o samba. É, eu sou compositor de samba enredo. E a minha escola é a Porto da Pedra. A escola de Maricá é uma escola querida, eu conheço bastante gente lá, o intérprete. Aproveitar e mandar um alô para Nino do Milênio, meu amigo, e o Matheus Gaúcho também, pessoal lá no carro de som. Tamo junto, todo mundo. A Kailane também, porta-bandeira. Olha, gente, O pessoal, eu vivo no mundo do samba, né? Quando não estou empreendendo, eu estou no mundo do samba. Mas, Paulo, dando uma parte aí, é um empreendimento e é um negócio muito forte que gera diversas empresas vivem disso, vidas, né, vivem disso, do mundo do samba. Inclusive, o Maricá está de braços abertos, né? Tem um projeto que o nosso parceiro, que vem aqui de vez em quando, que esteve lá na Maricá Business, o nosso querido amigo Maurício Chaves, está à frente do projeto Pimpolhos. Então, ou seja, é um negócio que realmente muda vidas, fortalece vidas, mantém vidas, famílias todas. Então, poxa, é por isso que eu puxei esse assunto aqui, porque o Se Liga Empresário é de todos, né? Então a gente vê essa parte aí, é muito bacana, o que o mundo samba também proporciona para todos. Cara, o mundo samba é uma fábrica de empregos. Exatamente. Eu tenho amigos que vivem de samba o ano inteiro. A pandemia foi cruel com todos, né? A gente ficou 2 anos sem carnaval. A pandemia foi cruel demais com todos que trabalhavam no mundo samba. Sustentam suas casas, suas famílias através disso, né, cara? E eu vi também que foi bacana, acho que foi o André Beach que foi Foi no último. No último. Pô, André Beach, dois, isso aí. É uma querida, já gravou vários sambas meus também. Cantou música maravilhosa, o William tava lá. Ela viu, é demais, sensacional. Me emocionei, né? Que eu pedi pra ela cantar a música que meu pai sempre pedia pra gente lá. Que é aquela Pascoari Gundum, como é que é o nome? Esqueço. Trem das Onze. E aí ela cantou ali, foi maravilhoso. Ela é uma querida, cara. Grande cantora. Mandar um beijão pro André. André. Um beijo pro André Beach. E, cara, eu sou Pôr da Pedra de coração. Eu sou de São Gonçalo, né? Meu negócio é no Rio. Uhum. A gente tá no Shopping Nova América, no Del Castilho, mas eu sou de São Gonçalo.
apaixonado pela minha cidade também. E Maricá se tornou segunda casa, né? Quintal de casa. Como eu falei, meu pai tem uma casa aqui, então no final de semana a gente tá sempre vindo pra cá pra relaxar. E falando do samba, cara, é uma paixão incrível. Vem de berço, meu pai já foi presidente de escola de samba. Legal. Minha avó foi porta-bandeira, meu avô foi um dos fundadores da Viradouro quando era bloco, enfim. E esse ano eu tô um pouco menos, né? Já fiz samba pra... Na época da pandemia, 12, 10, 20 escolas de uma vez. Na pandemia eu ganhei... Eu tenho samba na avenida com a Acadêmicos do Sossego, que agora é Acadêmicos de Niterói. Caprichosos de Pilares, cara, foi um prazer eu ter ganhado samba na Caprichosos de Pilares. Eu lembro quando eu era pequeno, na época dos anos 80, vendo a Caprichosos na televisão. E quando eu ganhei o samba, eu falei assim, cara, sensacional. Acadêmicos do Dendê, também lá na Ilha do Governador, também ganhei samba lá. Botafogo Samba Clube, já ganhei samba. Botafogo, pelo time do campeão, hein? É, foi o primeiro ano da escola, eu ganhei samba com o enredo do ídolo que eu vi jogar, né? Que é o Túlio Maravilha. E eu tive esse prazer de ganhar samba na... E a escola subiu de grupo de acesso, né? Foi sensacional, cara. E São Gonçalo e Niterói, tem bastante escola. Uma das que eu gosto mais de São Gonçalo é a Escola Galo de Ouro, de desfile em Niterói. Sou apaixonado, cara, sou apaixonado. Esse ano eu tô fazendo samba apenas pra Porto da Pedra, minha escola, a Viradouro e Mangueira e Mocidade. Só essas? Que maravilha. É porque geralmente eu faço pro grupo de baixo, faço pra São Paulo, faço... Enfim, mas esse ano eu tô mais focado no... Os empreendimentos, né, não vão me dar tanto tempo para que eu possa. E eu gosto de acompanhar de perto, não gosto só de fazer e ter o nome, não. Eu gosto de me envolver bem. Paulo, todas essas acadêmicas, né, essas escolas de samba, também precisam de contador? Precisam. As escolas de samba, principalmente essas que têm um tratamento como empresa, cara, você tem que ir na cidade do samba. Todas as escolas lá, o tratamento. Lá é uma empresa, cara. Empresa. Tem porteiro, tem auxiliar administrativo, tem secretária. Eles precisam, porque vai precisar gerar folha de pagamento, precisam entregar as declarações, eles precisam prestar conta com os dinheiros, com os valores que eles recebem de subvenção, patrocínios, e tudo isso é através de contabilidade. E, sobretudo, eles precisam de gestão financeira também, porque má administração de dinheiro público, que, na verdade, eles utilizam o dinheiro da cultura para poder propor esse espetáculo que todos nós vemos na Sapucaí, precisa ser administrado, né? A maioria das pessoas que estão ali são sambistas, óbvio, todos têm suas profissões, mas dificilmente tem ali um gestor financeiro, tem um contador que entenda de números para poder fazer aquela gestão, né? Às vezes o tesoureiro é uma indicação da chapa da eleição, de quem tomou a frente da escola, mas o ideal é que terceirize. Eu atendo 9 escolas em Niterói. 9 escolas em Niterói. Não tem essa estrutura que Rio de Janeiro tem. Eu faço as declarações, faço as prestações de contas, mas o interessante é que as escolas do grupo especial, que tem um pouco mais de estrutura, que tem mais recolhimento, mais arrecadação com relação à subvenção, tivesse esse olhar clínico e olhasse para o negócio, não somente como propulsora do espetáculo, mas como empresa. Porque a gente vê aí várias escolas em momentos que já tiveram tempos áureos, e de repente tá com a escola tal, vai enrolar a bandeira. Caprichosos foi uma. Já tivemos diversas escolas, tradição. Em cima da hora, tradição. E por falta de gestão. De fato, é falta de gestão financeira. Não existe outro motivo. Pessoal, puxei esse assunto justamente para falar sobre isso, né? Além de cultura, né, o espetáculo, que as pessoas acham que ali o carnaval é só diversão. Não, tem toda uma gama de pessoas e empresas por trás, fazendo tudo isso que o Paulo falou aqui, precisa exatamente do que ele disse, gestão. Se Liga Empresário também fala sobre cultura. Essa semana tivemos aí o Festival de Parintins, né? E hoje grandes escolas buscam tecnologia lá no Festival de Parintins, porque a coisa lá é mais acirrada ainda, porque só dois. Só dois. Caprichoso e garantido. Eu, quando fui há um tempo atrás lá em Manaus, não fui em Parintins, mas em Manaus você já sente a força do que é ter apenas 2 bois para você torcer. Você imagina, Paulo, um local onde metade da cidade é vermelha e metade da cidade é azul, cara. Incrível, cara, um negócio desse. Uma das maiores marcas de refrigerante do mundo se veste de azul somente lá naquele festival. A força da descontração, às vezes, né, mostra que o povo manda de verdade, né, não? Exatamente, cara. Tem muita vontade de conhecer o Festival de Parintins. A gente...
naturalmente a gente acaba estudando um pouco sobre o negócio, que tem várias escolas aqui no Rio que mencionam. A Pôr da Pedra, ano passado, trouxe eles no desfile. E a gente acaba estudando e conhecendo um pouco mais da cultura. Ontem eu dei uma olhadinha no YouTube e é bem bacana, cara. Bem bacana. E é uma paixão que... Acho que Flamengo e Vasco aqui no Rio... É mais ou menos, não, né, cara? Não, é muito maior que isso. É muito maior que isso. É verdade. É uma paixão legal, cara. Eu tenho amigos que moram lá e eles falam. E assim, e eles importam mão de obra daqui do Rio de Janeiro. O carnaval, ele não só leva para Parintins, como leva para pro carnaval da Argentina, da Uruguaiana. Carnaval de Uruguaiana. A mão de obra que eles fazem o carnaval lá é toda de cá. Olha aí, pessoal. São Paulo hoje também já está um pouco mais profissional, mas São Paulo sempre exportou e ainda exporta mão de obra do Rio de Janeiro. É carnavalesco, é cantor, é músico. E a gente é uma fábrica de empregos. Sim, claro, com certeza. É uma fábrica de empregos. Com certeza. Ô, William, vamos fazer um breakzinho? Pessoal, já já nós retornamos aqui com a entrevista com o Paulo e mais outras informações. Quero falar com você, agora a geração Sembro também é EAD. São mais de 80 cursos disponíveis na plataforma, como marketing digital, empreendedorismo e edição de vídeo. A hora é agora, acesse ead.geraçãosembro.com ou então arroba geração Sembro e fique de boa e independente. Você pode acessar de onde você estiver. Eu, por exemplo, estou usando meu celular. Faça a escolha certa e venha para Sembro também. Quem diria, hein, que você, ao começar a vender espetinhos, iria chegar onde chegou, hein, Robinho? Agora, a carne de sol do Robinho está consagrada. E o casal convida você a conhecer e se deliciar com pratos irresistíveis. Galinha caipira, baião de dois, a picanha especial e, claro, o xodó da casa, a melhor carne de sol da região dos lagos. Venha para este ambiente familiar, um pedacinho de esperança na Paraíba, em Maricá. Rua Álvares de Castro, 1697, Araçatiba, Maricá, Rio de Janeiro, Praça Tiradentes. WhatsApp 21 99725 7780. Venha para a carne de sol do Robinho, onde a sobremesa é o mais belo pôr do sol do Rio de Janeiro. Olá, pessoal, estamos de volta. Se Liga Empresário aqui na TV Ondas Play, falando aqui com o nosso amigo Paulo, da Concenter BPO, e as outras, os outros empreendimentos que compõem esse aglomerado, né, de empresas exatas, exata contábil e valorização. A valorização. Então é isso, pessoal. Mas antes da gente voltar com o Paulo aqui, na segunda edição da Se Liga Empresário News, e nós falamos aqui alguns programas atrás, sobre a nona edição da Rio Business Show, que aconteceu na terça-feira passada, e nós temos aí algumas fotos que você tá vendo ao vivo aí, nosso querido Nelson Rocha, ex-secretário de Planejamento, Fazenda e Gestão do Estado do Rio de Janeiro, falando ao microfone a nossa querida Mara Santos, uma pessoa fantástica, assistente na CEPLAG, né, e moradora também aqui de Maricá, que eu vim saber há pouco tempo, e o nosso querido amigo ali, Jefferson Campos. O Jefferson, que tem o CEO aí do quiosque do Pão e forneceu praticamente todo o coffee break da Rio Business Show, da nona edição. Ali todos os três foram homenageados, o Nelson também com o nosso troféu, a Mara também e o Jefferson com uma inovação que nós trouxemos, que foi o prêmio de empreendedorismo. O Jefferson está ali recebendo o seu prêmio também. Vamos à frente, por favor. Passamos uma só ou duas? Foi uma só, William? Aí, mais uma foto do Nelson fazendo a palestra dele, que além de ser homenageado, também fez uma palestra lá falando sobre planejamento de Estado. Aí sim, vamos lá. Aí nós temos o Mauro e o Alexandre, né? Os dois ali, pessoas fantásticas, expositores, patrocinador e expositor, participando ali da Rio Business Show. Vamos em frente. Mauro, passou mais uma? Oi? Mauro, um grande amigo, contador. Parceiro, né? Contador. Gente boa demais. Aí tá um pouco desfocado, mas nós temos ali o Jorge Orlandi, e nós temos o Jorge Murilho, o Roberto e eu ali. O Jorge, ao meio ali com o crachá, ele fez uma palestra também bem legal sobre essa parte de vendas. Vamos em frente. No palco, aí pode soltar um pouquinho aí? Igual a
Yara Freire, do Instituto Yara Freire, e Gustavo Lapena. Então, gente, constelação familiar, empresarial e pessoal. Um beijo no coração de vocês, o evento é assim mesmo, para quem está para quem sabe, como disse, faz ao vivo e a cores. Gratidão a todos, sucesso a todos vocês. Antes de julgar, vamos agradecer. Que tudo dá certo no final. Essa é Yara! Boa noite, muito obrigado por todos. Gente, boa noite. Meu nome é Felipe, eu sou da Recurso Energia Solar. Então, se alguém tiver dúvidas sobre instalação de energia solar, tiver descontente com a sua conta de luz, né, só me procurar, a gente conversa, bate um papo, a gente pega projetos de qualquer tamanho, residências, empresas e comércios. Tá? Obrigado. Dá uma pausa aí, William. Nós temos então ali, pessoal, o nosso querido amigo Gustavo de la Penha, um coach. Falo também sobre essa parte de constelação familiar. A Yara Freire, uma queridíssima amiga que está sempre nos nossos eventos. E o novato ali, o nosso querido amigo Felipe Felipe Nomellini, participando aí junto com a gente da Reiflux de Energia Solar. Então vamos em frente. Aí nós temos o nosso querido amigo que estava representando o Sindaerj, Sindicato dos Despachantes Aduaneiros, o Otávio, que está recebeu também a nossa homenagem. Ao centro ali, o nosso querido amigo jornalista Davi Antunes, tá? Sempre presente nos nossos eventos. E ao lado, a nossa queridíssima doutora Ana Cristina Campelo, CEO do jornal DR1, que também está sempre presente nos nossos eventos. Vamos em frente. Passou um pouquinho, aí nós tivemos um momento belíssimo de descontração e principalmente social, né, que a gente sempre faz questão de estar desenvolvendo esse trabalho, são as crianças do Instituto Joias do Amanhã. Se você puder, de alguma forma, entrar no Instagram deles, Instituto Joias do Amanhã, e de alguma forma puder ajudar, a gente pede encarecidamente. É um instituto belíssimo, que fica ali em Ramos, na Avenida Brasil. Essas crianças são crianças de comunidade que são ensinadas, aprendem a nobre arte circense, e elas fizeram uma apresentação belíssima nesse palco lindo, que é o palco do Teatro da Biblioteca Parque. Tem que se fazer uma parte aqui, agradecer aí a nossa querida secretária Daniele Barros, que nos apresentou e cedeu, juntamente com todos da SESEC, o nosso querido Sérgio Firmino, o Júlio Souza, a Juliana Pagung, o João, todos nos atenderam muito bem nesse belíssimo teatro, com instalações lindas. É um patrimônio da cidade do Rio de Janeiro, né? É um patrimônio do estado do Rio de Janeiro. Então todos podem ir lá, que você vai ser muito bem recebido. Tem livros importantíssimos, tem salas de dança, tem o teatro, tem o cinema, tem o bistrô, tem muita coisa bacana na Biblioteca Parque. Não deixe de visitar e conhecer um pouco a mais sobre esse local maravilhoso, que sediou a 9ª edição da Rio Business Forum. Então, também faço essas menções aqui, falando sobre esse instituto, que é um instituto belíssimo, Joias do Amanhã, que a gente apoia, e sempre pedimos para os empresários que puderem apoiar esse instituto aí. Vamos lá, William. Aí sim, nós temos o cônsul do Japão participando, Ken Hashiba, participando da Rio Business Show. Olá, que em geral gosto muito de receber um monte de coisas, mas sou mais homenageado. Vou seguir a fazer esforço mais e mais no futuro, e gostaria de trabalhar juntos como amigos. Muito obrigado. Ali entregamos a nossa estatueta para o nosso querido cônsul do Japão, que veio participar gentilmente com a gente. E você acompanha todas as homenagens, todas as palestras. Foi só um pouquinho aqui, voltamos, temos mais aqui. Todo o pessoal ali que recebeu também algumas homenagens. Nós temos ali, do lado do jornalista Davi Antunes, a presidente da Câmara de Comércio Brasil-China, ali no estado do Rio de Janeiro, a Márcia Wu. Baixinho ali, no meio ali, o nosso querido amigo presidente do Sicoob Copvale, o Ângelo Galatoli.
Ao lado ali, meu, à direita, nós temos ali a querida Leia Mendonça. O Júlio Souza, um grande abraço. Talvez você conheça ele, o Paulo, porque também é um apaixonado do samba, tá sempre ali. Inclusive, estamos pensando em colocar algumas matérias sobre cultura e muito a parte do samba, junto com o Júlio Souza ali, na Se Liga Empresários News, na próxima edição. Vou contar com a sua ajuda sobre isso também, tá? Tá comigo. É, ao lado dele, nós estamos com nosso querido amigo Anderson Marcelo, CEO do Delivery das Favelas, que é uma pessoa que também já acompanha a gente há bastante tempo e tem um trabalho belíssimo, social e empreendedor também. E abaixado ali, o nosso queridíssimo Anderson Lopes, presidente do PCD, que é portador de pessoas com deficiências especiais, né, recebeu também a homenagem dele. Vamos em frente para a gente adiantar um pouquinho. Aí todo o público presente, fora que lá fora no Coffee Break também tinha muita gente, foram aproximadamente 250 pessoas nesse evento. Vamos em frente. É uma das rodadas de negócios com o nosso querido vereador João Mendes Jesus, da cidade do Rio de Janeiro, um apoiador e defensor da causa do empreendedorismo. Vamos lá. Aí todos lá fora, nosso querido Maurício Chaves aqui à esquerda, ex-secretário de Turismo de Maricá, Simone Capella, assistente na parte de acessibilidade da cidade de Niterói, o Davi Antunes, o vereador João Mendes Jesus, o querido Sérgio Firmino, que nos ajudou muito nessa causa de fazer o evento ali na Biblioteca Parque. Ao lado, eu esqueci o nome dessa pessoa, me perdoe, mas é um representante de uma ONG bem importante. Então, vou buscar e vou falar aqui numa próxima edição. Vamos lá? Vamos à frente. Nessa parte aí, todos os homenageados com a condecoração, né, a homenagem de louvor e aplausos da Câmara Municipal do Rio de Janeiro. Todos que estiveram presentes subiram para fazer uma honraria ao vereador João Mendes Jesus. Vamos em frente. Aí um pouco do Instagram, e você pode procurar com a hashtag Rio Business Show diversas postagens que foram feitas. Nosso querido amigo Sérgio, expositor com a Verônica, participante dali. Acabou, né? Então vamos voltar para cá, porque tem muita coisa para a gente falar aqui com o nosso querido Paulo ainda. Mas a Rio Business Show, você busca mais informações lá no nosso Instagram, tá? @ Rio Business Show, tem três S aí no meio. A partir de hoje nós vamos estar postando que nós estamos trazendo todas as imagens e vídeos para a gente fazer um negócio bacana e postar tudo para não ficar ninguém de fora, nenhuma vírgula, nenhuma palavra. Então, a partir de hoje, nós vamos estar soltando todas as fotos e vídeos, tanto no Stories como no Feed, como foi a 9ª edição da Rio Business Show. O Paulo estava lá, depois ele fala um pouquinho. Vamos aqui, Paulo. Maricá hoje está sendo um celeiro de obras, né? Nós estamos até com obras que vão impactar ali na rodovia mesmo também, aqui de Maricá, muita coisa grandiosa acontecendo. Tem o Maraí que está chegando aí, tem o Porto aqui de Maricá. Fora também obras particulares de pessoas que estão investindo aqui, fazendo casas e estabelecimentos para investimento. Contabilidade com tudo isso é muito necessário? Cara, eu acho que a contabilidade é o primeiro passo, não somente a contabilidade, tem outros aspectos envolvidos nessa área. É o primeiro passo que quem vai construir tem que pensar, né? Principalmente a gestão financeira. Você tem um aporte para você construir. Se você errar no meio do caminho, a tua obra vai ficar pela metade. Eu já tive cliente, conheci cliente dessa forma, obra pela metade e que não deu continuidade porque não tinha fluxo. Aquele esqueleto feio lá. Isso, exatamente. Fica lá parado e não tem mais caixa para investir. E fica procurando dinheiro de terceiros, dinheiro de banco, que são dinheiro muito caro. Inclusive, a gente auxilia os nossos clientes na Conceito do BPO a tomar crédito de forma inteligente, para que você não gere uma bola de neve no seu fluxo de caixa e nunca consiga sair desse investimento. Investimento, você toma crédito para investir. Tomar crédito para pagar conta, você só vai criar uma bola de neve. E na construção civil, você precisa planejar, né? Porque toda obra ela precisa de uma verbação no cartório para poder ser vendida ou ser habitada, correto? E isso só é possível através de procedimentos de certidões emitidas pelo governo federal e o governo municipal. O contador precisa tomar conta disso, né? Você tem diversos funcionários dentro de um projeto. Esse projeto tem início, meio e fim. Você já precisa projetar aquele fim, porque essas pessoas precisam receber rescisão, fundo de garantia, multa rescisória, enfim. Se você não tiver isso, pensar só, quanto me custa R$2.000, porque no final, eu já tive cliente que acabou a obra e teve que pegar empréstimo para poder mandar tudo embora.
Nossa. Ele não teve lucratividade nenhuma, ele só pagou para trabalhar. Entendeu? Não faz sentido nenhum. Então, quando você realmente planeja a obra, início, meio e fim. Então, esse início, meio e fim, tem que ter um planejamento. E quando você perceber que aquele planejamento está saindo do seu controle, você tem que reavaliar e planejar novamente. Né? É esse trabalho que nós entramos dentro dos construtores. Porque a gente entende que a maioria das construtoras são engenheiros, né, que montaram o seu negócio para poder vender os seus serviços. Eles estudaram engenharia, eles não estudaram gestão financeira. Não tem, é um erro, tá? Não tem gestão financeira nas faculdades. Nos Estados Unidos, a criança nasce, na escola já aprende empreendedorismo e finanças. Na faculdade, olha, você está formando um profissional. A política do país é formar profissionais para serem empregados. Isso não é o correto. Se você quiser empreender, você não teve bagagem, você tem que buscar. Eu tive que buscar. Eu falo isso porque eu sou empresário, então eu tive que buscar também, entendeu? Então, se você é um engenheiro, cara, não tente fazer a gestão financeira. Foque no seu core business. Toque a sua obra, gere mais cliente. Terceiriza o seu financeiro, entregue para um profissional qualificado que vai te dar uma lucratividade, te ajudar a sua obra ter um final saudável e que possa colocar mais dinheiro no seu bolso. Perfeito. Entendeu? Paulo, William, consegue colocar aí o BPO Concenter BPO Instagram? Concenter BPO para a gente encerrar aqui e passar os contatos Isso. do Paulo aqui. Lá a gente posta bastante dica. Dois... Tá aí? Olha aí, pessoal. BPO. Você pode conhecer, pode saber mais, pode mandar mensagem. Todos eles estão recebendo as informações de mensagem quando chegam aí, né, sim, Paulo? Sim. E o contador construtor. Olha aí. Olha lá, ó. A menção que eu recebi da Rio Business Show. Ali. Isso mesmo. Paulo já foi um dos homenageados, né? Sim. Na Rio Business. Foi a sétima ou sexta edição da Rio Business Show. Foi em 2019. Paulo foi um dos homenageados. Foi, na verdade, em 2020, pelo destaque em 2019. E aí, veio logo depois da pandemia. Depois veio a pandemia. Cara, e o nosso Instagram, cara, não é somente uma página de vendas, tá? Você, ali a gente posta todo dia, né? Regularmente, dicas aqui sobre construção civil, sobre finanças de construção civil, enfim, e na Concentra BPO, dicas sobre gestão financeira. Né? A gente entrega dicas, porque às vezes o empresário está iniciando, ainda não pode, mas ele sabendo um pouco, pelo menos, sobre finanças, sobre gestão financeira, já ajuda. Já ajuda, né? Ele entender o que é custo, o que é despesa. Verdade. Paulo, deixa para todo mundo aí o seu telefone, para as pessoas que quiserem fazer seu contato aí com você. Exatamente. Tanto na Construtora Construtor quanto na Concentra BPO, o telefone é o 21 964 86 9289. Repete aí para a gente. 21 964 86 9289. Pode chamar lá, tá? Pode tirar dúvidas, não tem problema nenhum. A gente gosta de entregar o máximo de conhecimento para o cliente que está chegando. Se tem dúvidas, é melhor que tire dúvidas antes de fazer, verdade, do que depois de feito perguntar se está certo. É verdade. Que aí, às vezes, é irreversível o resultado. Fazer um convite aqui, Paulo, porque como você já está morando, entre aspas, aqui na casa do seu pai, Maricá, vindo aqui no final de semana, não deixe de participar. Maricá Business 3 está vindo aí em agosto. E acredito que muito boa parte desses construtores, né, estarão presentes nesse evento. Estamos aí com tratativas iniciais também para trazer órgãos públicos, como por exemplo a Codemar aqui de Maricá, que é responsável por essa parte de obras, e vários outros órgãos públicos também estarão presentes. Então, traga a Concenter BPO para cá, traz seus sócios também para participar desse evento, que vai ser um evento grandioso. Meu amigo, o tempo passa rápido, você vê que é rapidinho, a gente começa aqui naquela tensão, mas depois relaxa. E o tempo passa rápido. Vou pedir para sua ajuda para a gente olhar para lá e falar se liga empresários juntos. Beleza? Posso só mandar um beijo? Pô, claro, por favor. Cara, e dizer para você que com certeza estarei na Maricá Rio Business. É interessante, vou trazer meus sócios. A gente tem bastante produtos para a área de construção civil que poucos escritórios no Rio de Janeiro têm. Excelente. Eu posso te dar toda certeza, tá? E vai agregar bastante para o empreendedorismo na cidade. Eu queria mandar um beijo para toda a equipe da Concenter BPO, Valorização, Exata Contábil, Exatas. Todos os nossos clientes, eu mandei o link, todo mundo disse que ia assistir. Um beijo para todos os clientes. Não vou falar um por um aqui, senão a gente não vai terminar o programa e não mencionar algum, fica chato, tá? Muito obrigado. Sem vocês,
não existiria todo este propósito aqui. Beleza? E agora? Então, dois, três, já. Se liga, empresário! Você viu na TV Ondas, Se Liga, Empresário, um programa que gera network. Apresentação, Leonardo Rebula.